Bom dia, meu consagrado. Enche a tua xícara aí e vamos dar essa despertada, que é hora de Master System com café. E hoje vamos de jogaço, né? E me refiro a Spellcaster, lançado em 23 de setembro de 1988. E embora Spellcaster seja um jogo muito lembrado por minha geração de fãs do Master System, como um dos melhores jogos, não só do console, mas de sua geração, poucos sabiam na época de seu lançamento que a versão original japonesa era um título licenciado baseado em Kujakuo, um mangá de terror bem popular no Japão e, sinceramente, muito bom, sobre um exorcista budista e também adaptado para animação. Mas como o mangá não foi publicado no Ocidente, todas as referências a ele foram removidas fora do Japão, o que, claro, é um assunto para o quadro Japantopia, né? E já que eu não posso contar a história toda aqui, já que existe um quadro onde eu faço isso, vamos falar sobre como o jogo foi recebido por aqui. Apesar do meu contato ter sido na época que o pessoal trazia Master System e seus jogos nas versões dos Estados Unidos, né? Já que não era mais algo tão caro quanto nos lançamentos, por estar saindo de linha, e apesar de ser antes da Tectoy assumir este mercado por aqui, vamos ler como a empresa brasileira nos contava o enredo do jogo, já que a maioria teve contato com o título graças à publicação da Tectoy. Aos 13 anos você entrou para o Templo Summit, onde a antiga arte das lutas era ensinada. A partir de então, todos passaram a chamá-lo de Kane, o guerreiro místico. Os anos passaram e você aprendeu poderes muito maiores do que sempre sonhou. O poder de chamar as forças dos deuses, voar, lançar raios luminosos e bolas de fogo são apenas parte do que você pode fazer. Mas suas ambições são muito maiores, você quer conhecer as grandes verdades do mundo e quem sabe conseguir ser um dia um Spellcaster, o mais poderoso de todos os guerreiros. E chegou a hora de você usar tudo o que aprendeu durante estes anos todos. Misteriosas criaturas estão atacando templos e vilas. Você foi chamado para lutar e descobrir quem é o inimigo e o que ele quer. É hora de encarar o seu destino. Vá agora e veja o que realmente significa ser um Spellcaster. Bom, apesar de ao contrário de outros jogos, este não te informa que o jogo está em inglês, né? E acredite, isso muda tudo, cara. Podemos ver que a capa entrega uma arte bem acima da média também. Mas ainda assim, ela é bem inferior ao original japonês, que até mostra uma mina nua na capa, né? Já que na obra original, essa mina também não desperdiça a oportunidade de ficar nua. E bem, na localização, o heróico Jaco foi renomeado para Kane, como você pode ver aí, e o traje de monge budista foi removido. Claro, você vai ver inúmeras análises do jogo falando que seria estranho para o público americano ver o personagem trajado como monge, né? Mas aqui no pior do mundo, todos sabemos a verdade, cara. Americanos precisam saciar a sua tara enlouquecida por braços masculinos à mostra. Então, nada de mulher nua, apenas braços masculinos, tá? E as vestes dos personagens se adequaram aos desejos do novo público-alvo. O que, numa rápida olhada, te faz perceber que o jogo, que já impressiona visualmente, ele era ainda mais impressionante em seu original, mas na verdade as mudanças cosméticas da localização ocidental são em sua maioria bem fúteis, né? E na verdade atrapalham bem pouco também a experiência de jogo. Diferente de outros jogos onde a localização canibaliza completamente a essência do jogo original. E cara, eu preciso te dizer aqui que o Kujakuo é um desses jogos em que a versão de Master System realmente coloca a versão de Nintendinho pra mamar, cara. E nossa, há um abismo entre os dois jogos, em todos os sentidos. Eu queria poder chegar aqui e fazer uma comparação justa a partir do fato da versão do Nintendinho ser uma aventura em primeira pessoa, mas o fato é que a versão de Master System entrega tudo isso e ainda o jogo de plataforma, já que temos aqui realmente as duas fórmulas de jogo presentes, né? Algo que não se via todo dia, né, mano? E o que torna o título ainda mais incrível. E o título do concorrente foi publicado apenas 2 dias antes pela Pony Canyon. Ambos foram claramente baseados em parte no mesmo roteiro ou projeto. Sendo que no Master, até mesmo a parte a qual a Pony Canyon se dedicou é superior, cara. Consequências melhores em simplesmente tudo, nas quais você move um cursor para examinar as coisas aí, falar com NPCs e resolver puzzles simples. De qualquer forma, o final dos jogos são significativamente diferentes entre si, mas a história e puzzles são praticamente os mesmos, cara. Embora a versão traduzida para inglês aí do jogo do Master System pareça frequentemente mal explicada, e obviamente mal traduzida, de maneira que muitas vezes entrega situações confusas. Isso além de uma baixa qualidade mesmo para os padrões da época, né?
com muito mais erros bobos de digitação do que qualquer outro jogo que podia existir naquele tempo. E embora os dois jogos apresentem os mesmos personagens e locais, eles parecem completamente diferentes, cara. Na versão lá de Famicom, claramente estamos no Japão moderno, né, com arranha-céus e lojas de conveniência. Enquanto no jogo do Master System, vemos aldeias rurais e templos antigos. Se não fosse por pequenos detalhes, como por exemplo uma TV no fundo aí de uma cabana de um pescador, você poderia pensar que o jogo se passa realmente em alguma terra de fantasia medieval. Em geral, a versão da SEGA parece ótima, né, com ilustrações mais detalhadas, mais cores e designs de personagens mais legais. Algumas das artes lembram muito Phantasy Star. E de fato, dois dos artistas haviam trabalhado no título um ano antes. Rieko Kodama, que iria dirigir e produzir alguns dos jogos mais lembrados da SEGA, e o Naoto Oshima, né, que, entre outras coisas, projetou simplesmente o design do Sonic. E nos atendo ao título do Master System, precisamos falar sobre os níveis de rolagem lateral, que apesar de ter um pouco menos de velocidade do que outros títulos da época, a jogabilidade funciona bem demais, hein? Sem nenhum dos controles escorregadios encontrados em muitos jogos de plataforma do console. Embora você tenha que se acostumar a mirar bem no meio das plataformas, né, em alguns saltos aí, e sempre ciente de que qualquer colisão vai te jogar um pouco pra trás, né, coisa comum na época. Mas não se preocupe muito, morrer só o envia de volta a um ponto recente, onde você pode optar por reiniciar o nível ou fazer uma pausa e retomar sua aventura mais tarde, através de um sistema de senha um tanto longo. E aqui todo o combate é feito apenas através de projéteis, onde se pode disparar rajadas de energia espiritual ou carregá-las para um ataque mais forte. E existem vários upgrades aí de armas e armaduras, embora a mudança mais significativa fique no fato de que com uma arma mais forte, um único tiro pode realmente passar por um inimigo fraco e matar um segundo. O que é um detalhe extremamente agradável, cara, mas você não pode andar e executar isso ao mesmo tempo, né? E a maioria dos tipos de inimigos tendem a atacar você, de modo que a luta parece até mais defensiva do que ofensiva. E depende muito de ter um bom timing, né, e ciente de que os chefes se movem sempre bem mais rápido que você. E se tudo já dito até aqui já tornaria o jogo diferente de outros de sua geração, temos também uma variedade de 8 feitiços à nossa disposição aí, sendo 5 deles de ataque, cada um com seu próprio padrão e nível de poder, um feitiço de cura, um feitiço de escudo e o mais legal de todos, né, que é um feitiço que permite que você voe por um tempo. E ao contrário da maioria dos jogos que apresentam magia, você não tem um medidor de MP que pode ser restaurado de uma só vez. Em vez disso, cada inimigo morto soltará uma bola azul que restaura a saúde ou uma laranja que lhe dá 10 pontos mágicos. É tecnicamente possível pilhar até 999 desde o início. No entanto, para equipar um feitiço, você deve primeiro pressionar pause e equipá-lo a partir do menu. Ou seja, se você estiver jogando em um Master System real, isso significa pressionar o botão de pausa que fica no console várias vezes. Encarando aí o sistema anti-gordos da SEGA, que te fazia levantar e sentar várias vezes. A não ser que você discordasse aí da SEGA e fizesse parte dos moleques gordos e orgulhosos, que deixavam o console bem perto, encarando o risco de tocar no cartucho sem querer e travar o jogo, cara. E bem, como em muitos jogos do Master System, existem essencialmente duas trilhas sonoras diferentes. Então, se você estiver em um Master padrão, você terá a versão básica, né? A boa e velha bipagem sensual das faixas. Enquanto se você estiver emulando, né, pode ter acesso facilmente às versões FM. Em geral, as melodias são muito boas em ambos e pode parecer absurdo, mas a maioria dos caras que conheço, eu incluso, prefere a versão sensualmente bipada ao invés da música. E sim, cara, fãs de Master System às vezes não gozam de um juízo perfeito aí. E mano, eu devo te dizer que a primeira vez que eu experimentei jogar a versão japonesa, eu já fiquei puto, cara. Porque ela é muito mais bonita no original e muda demais a impressão inicial do jogo já na intro aí. Eu lembro como se fosse hoje do meu primeiro contato com o jogo, onde eu e meu colega Alexandro rachamos o aluguel da fita, justamente porque achamos a capa bonita, né, e levamos pra jogar na casa dele. Eu realmente imagino como teria sido na época se tivéssemos visto esta arte japonesa aí na abertura, já que o alugamos quando o Jiraiya era uma novidade na manchete. Na verdade, ainda não era o cartucho da Tectoy, né? Ainda não tinha toda aquela coisa de Tectoy com o Master System. E aqui era o cartucho americano, que tivemos que juntar nossas moedas aí pra alugar, porque tinha aquele selo de lançamento, que você deve lembrar muito bem se frequentou locadoras, que tornava a locação mais cara. E como nós ficávamos achando o máximo aí os gestos de ninja da série do Jiraiya, e principalmente tentando imitar os do tema de encerramento, pra mim, inesquecível até hoje, com certeza teríamos pirado nessa tela de introdução original aí. É engraçado que o pai do Alexandro enchia o saco reclamando como a gente gostava daquele jogo, né? Falando que o personagem era vesgo, cara. Ao mesmo tempo que zombava que a gente gostava do Jiraiya,
falando que não dava pra levar a sério porque o Barão Wow usava um balde na cabeça. E se você se pergunta como eu lembro com exata precisão desse momento, isso acontece porque eu não podia assistir Jiraiya em casa, já que antes de conhecer o Alexandre, quem fiquei amigo na escola, eu simplesmente só conseguia ver uma parte das minhas séries favoritas. Cara, era incrível como eu praticamente só via a abertura e algumas cenas do começo do episódio e tinha que cair fora porque era hora da novela, né? Aí sintonizava meu radinho na Rádio Manchete e ouvia o resto do episódio na rádio mesmo. Pra você ter uma ideia, a maior parte da minha primeira experiência com Jaspion ficava mais por conta da minha imaginação, né, do que propriamente pelo que pude assistir. Mas na casa do Alexandre, que na verdade ainda era mais humilde que a minha, o saudoso seu Alex lá, por mais que reclamasse e tirasse a maior onda com a nossa cara, simplesmente não tinha coragem de tirar crianças empolgadas de frente da TV, né? E ele que ia pro rádio ouvir o que queria, enquanto nos zoava com uma coisa ou outra. E eu não percebia isso, e na verdade eu nem pensava sobre o assunto, né? Mas a mãe do meu amigo faleceu muito nova, e agora, raciocinando bem sobre isso adulto, eu vejo que o pai dele se virava como dava, né? E só queria mesmo é ver o filho feliz lá. Então, eu imagino que ver a molecada brincando, jogando videogame e assistindo séries na casa dele, aliviava um pouco o peso que ele carregava sozinho. E cara, Spellcaster é ainda hoje um grande destaque da biblioteca do Master System, e um dos poucos jogos que, se não o único aí, a misturar gêneros tão particulares dessa forma. Isso fora que eu nem vou te contar da etapa final do jogo, para que você descubra sozinho. O que pra mim e meus amigos na época rendeu uma experiência realmente muito legal, cara. E apesar da sobrevida que o Master teve aqui, este foi um dos últimos grandes títulos lançados para o console no Japão, né? Já que em 1989, a SEGA redirecionou todos os seus esforços para o Mega Drive e seus títulos arcade aí, cancelando uma série de lançamentos locais do Master System no processo. Felizmente, um dos primeiros títulos de Mega Drive seria outro Kujaku, conhecido por aqui como Mystic Defender. Um título que também gosto muito, apesar dele nunca ter me conquistado assim como o de Master System conquistou. Mas não se engane, não é que o jogo seja ruim no Mega Drive, nada assim. É que a experiência é uma coisa muito subjetiva mesmo, né cara? Por mais que eu também goste muito de jogá-lo no Mega Drive, tinha algo especial em estar ali com aquele cartucho de locação mais cara, cujo valor necessitava ser rachado com um amigo, com o pai dele zoando que o personagem era vesgo, né, e falando que Jiraiya era uma porcaria, mas que se dava o trabalho de ir lá na sala avisar que já ia começar a série do maluco com balde na cabeça, se referindo a Jiraiya. E aí íamos desesperadamente atrás de papel e lápis para anotar um password ridiculamente grande, com todo um cuidado para não errar. A experiência com o jogo vem junto de muitas coisas pequenas, que para você pode não significar nada, que pode até te fazer achar que eu sou um idiota por me importar, mas para mim, são pequenos fragmentos de momentos de diversão e alegria, que aliviavam uma realidade que na verdade era muito dura, e que guardo tudo com muito carinho na memória, desde aquelas longínquas e inocentes jogatinas dos anos 80 e 90. Cara, você suportou esse conteúdo hediondo e quer se inscrever ou apoiar o canal, mandar alguma mensagem ou seguir nas redes sociais? Os links estão em algum local aí na sua tela ou nos comentários. Pelas manhãs temos história dos games aí com café turbinado com uísque barato, e à noite temos conteúdo adulto, com vídeos maiores, mais longos e mais transudos. Mas isso não é um convite, hein? Se você vier, a culpa é toda sua. Eu me chamo Márcio Baião, o seu mensageiro da agonia. E até a próxima, no pior canal do mundo.